E aí, tudo bem com você? Ô, vizinha! Olha só, hoje é véspera de feriado aqui em Guarapari, dia 28 de junho de 2021. E eu vou mostrar para vocês que o mar tá agitado, muito agitado, né? Esses dias aqui no litoral do Espírito Santo, né? As ondas estão ondas que realmente chamam a atenção, até porque tá ventando muito, né? E devido à instabilidade do tempo, claro que hoje nós temos sol em Guarapari, mas as ondas e o mar, a maré tá alta, a maré tá cheia. Então eu vou mostrar um pouquinho para vocês como que está a Praia do Morro. E agora é final de tarde aqui na Praia do Morro, por volta das 4h25, e a maré não para de subir. E eu passando pela cidade, já percebi, né, principalmente a movimentação nas ruas da cidade. Feriado, dia 29 de São Pedro. Aqui sempre acontecia a tradicional festa de São Pedro, né? Claro que devido aí à pandemia, não tem mais aquele evento, shows. Olha só como que está o mar aqui na Praia do Morro. Estou aqui com o chapeuzinho da Chiquinha. Chiquinha não! Ô, Theo, você tá ficando doido? Olha o mar, Theo! É da Catarina! É da Catarina. Eu deixei a Catarina lá no comecinho da Praia do Morro. Eu falei assim, gente, eu vou fazer lá um vídeo pros meus amigos lá do canal, né? Vocês são maravilhosos. Eu quero até agradecer o carinho de vocês. Muito obrigado mesmo a você que tem comentado os nossos vídeos. Você não sabe como que eu fico feliz. Muito feliz mesmo. Então vale a pena, né, a gente gravar, mostrar para vocês da Praia do Morro. Ouça o barulho das ondas. Tá muito alto, meu amigo. Tem muito surfista ali, ó. E a onda não para de subir. Inclusive, ó, tem um casal ali, ó. Deu um sinal pra gente lá em cima, lá, dando um sinal de ok, me chamou assim. Ô, vizinha! E as pessoas, né, vira e mexe, né, sempre tem alguém que fala com a gente. Inclusive, atenção, você que está acompanhando o nosso canal, olha, eu estive na região de Itapemirim neste final de semana, e lá eu descobri, né, a Lagoa Azul. Na realidade, eu não descobri, né, mas eu consegui chegar até o local, e eu vou trazer para vocês essas informações. É uma lagoa maravilhosa. Não tem aquelas praias do Caribe? Meu amigo, a lagoa é azul. Verdadeiramente a Lagoa Azul. Então, para você que está acompanhando o nosso canal, meu muito obrigado. Eu quero dizer que no canal também tem vídeo, né, mostrando a ressaca ali na praia na altura de Porto Grande, que fica também em Guarapari. E aqui você acompanha, tá vendo? Olha, a água já veio até aqui e a maré não para de encher. Olha, a água já veio até aqui, ó. Com certeza daqui a pouquinho ela vai chegar aqui. E nós estamos aqui, ó, para trazer essas imagens maravilhosas, especialmente para você. E uma coisa que você já percebe, não somente aqui em Guarapari, mas em várias praias do nosso querido Brasil, por exemplo, agora não é ainda nem 5 horas da tarde. Então o que acontece? Aqui nós já temos sombra, por quê? Devido à construção, né, os edifícios aqui na beira-mar. Ali nós temos o sol, tá vendo? Tem sol, só que o tamanho, né, dos prédios acaba fazendo com que o sol não ultrapasse, né? Então era para ter um sol maravilhoso ainda e você curtir a praia. Então, neste momento aqui, ó, vai dar 5 horas ainda e já começa aqui a sombra. Então, se você ficar aqui agora, meu amigo, tá fazendo frio. Então, por isso que aqui tá tudo sem aquela luz bonita do sol. Lá no finalzinho, tá vendo, ó, lá no Morro da Pescaria, olha como o sol, a claridade tá bacana. Lá no finalzinho, no Morro da Pescaria. Agora, praticamente toda a praia, devido, né, aos prédios que foram edificados aqui na região, então acaba criando aí essa sombra. Nessa parte aqui da Praia do Morro, que segura um pouquinho ali o mar, é essa restinga que tem aqui nesse cantinho.
Então ali você já percebe que já começa a cavar um buraco, né? Fazer um paredão, que as ondas vão batendo, aí acabam levando aí a areia, né? E vai fazendo esse, vai criando esse visual bacana aqui na Praia do Morro. Eu tô carregando esse capacete aqui porque estou ali com a Catarina. Nós fomos ali no supermercado e porque no feriado dia 29 eu vou subir as montanhas capixabas. Então você aqui de Guarapari, vou para o Poço do Café. É uma região serrana de Marechal Floriano. O mineiro conhece muito bem, né? Você que vem de Minas Gerais pela BR-262, e Marechal Floriano você passa lá no Poço do Café. Então, feriadão, estarei com a Chiquinha, já que lá na Lagoa Azul, quem foi comigo foi a Catarina. Olha só o que, que a onda faz. A onda vem e ela vai criando esse paredão, né? Fica um paredão até bonito. Então, em cada período do ano, fica diferente aqui. Às vezes fica tudo plano, mas aqui, ó, tá criando aqui um morro. Olha só, daqui a pouquinho essa placa que tá aqui, ó, ela logo, logo, se continuar essa ressaca, ela vai acabar sendo derrubada. O que segura aqui é essa restinga. Por isso que é importante a conservação da restinga, porque se você desce aqui, ó, a onda vai batendo e ela vai levando. Tá vendo as raízes aqui dessa restinga? Porque um pouquinho mais cedo a onda estava mais forte. Esse é o começo aqui da Praia do Morro. A onda está chegando. Lá vem a onda. Mas não tem cabelo, olha. É impressionante, mas todas as vezes que eu chego bem próximo do mar, ele vem para cima de mim. Olha só a onda. Vai bater ali no paredão, tá vendo? E vai criando, né, essa imagem bacana aqui no comecinho da Praia do Morro. Olha só o tamanho das raízes, mas mesmo assim a onda do mar vai cavando e vai levando. Claro que depois, dependendo aí da época do ano, ela traz de volta. É a natureza sempre nos surpreendendo. E aqui o barulho das ondas, meu amigo, é muito forte. Tá fazendo frio e a gente vai registrando aí para vocês. Aproveitar para agradecer a sua audiência. Muito obrigado a você que esteve com a gente até agora. Qual vai ser a senha? Não, hoje não tem senha. Ou melhor, vai ter senha. Ressaca. Ressaca com dois S's. Se você acompanhou o vídeo até o final, gente, ó, bom feriado para vocês. Continue acompanhando o nosso canal. Comenta, comenta. Porque você comentando o vídeo, você curtindo o vídeo, você se inscrevendo no canal, isso fortalece o nosso trabalho e me deixa mais feliz. E o canal está crescendo, hein? Já passamos de 18 mil inscritos. Muito obrigado a você. E desde o comecinho, né, tem valorizado o nosso trabalho. Ô, vizinha, vou pra casa agora tomar aquele café. Olha só que bacana, fazendo mais uma reportagem aqui na Praia do Morro. Acabei de conhecer a Luciene e o Rafael, são nossos inscritos, acompanham nosso trabalho, né, nossos vídeos diretamente de Belo Horizonte. Com certeza. O que você mais gosta do canal? Fala pra mim, Luciene. Nossa, quando você passeia pelas praias, conheci muitas praias aqui por conta de você. Você sempre vem aqui no, em Guarapari? Eu tenho um imóvel aqui, tenho um apartamento aqui. Ah, que bacana. E o Rafael, o que você gosta lá, Rafael? Ah, a gente conheceu novas praias também. Importante, né? Importante. E a vizinha? Conhece a vizinha? Que ela fala assim, ô, vizinha! Ah, é. Lá é a Catarina. A Catarina tá lá, ó. Ah, tá lá? A Catarina e a Chiquinha tá em casa. Aqui, eu cheguei aqui, eu fui até lá em Barataíra, depois da sua reportagem. Muito obrigado. Ela falou que tinha arrumado a orla lá e tá ficando maravilhosa. Em breve a gente volta de novo para mostrar para vocês. Ó, muito obrigado. Nada. Rafael, Luciene, sejam bem-vindos aqui agora a Guarapari, tá bom? Obrigada. Pode continuar fazendo vocês. Aí, Luciene e Rafael, tá vendo aí, ó?
A gente vai gravando e vai conversando com a galera. Depois de conversar com o Rafael e a Luciene, encontrei com o Paulo e a Maria. Todo mundo é de Belo Horizonte. Acompanhe. Tá vendo ali, ó? Ô, vizinha! Não, não, não ia encerrar esse vídeo sem conhecer esse casal aqui. Tudo bem? Boa tarde, né? Boa tarde. Vou chegar mais próximo aqui, ó. Essa daqui, deixa eu apresentar pra vocês, é a Catarina, tá bom? O senhor é o? Paulo. Paulo e a? Maria. São de onde? Belo Horizonte. Que bacana. Inclusive, agora eu conheci mais a Luciene, o Rafael, tô conhecendo agora o Paulo. A Maria. E a Maria. São de BH, não é isso? BH. Quer dizer que eu tava ali gravando, ali mostrando a onda forte, grande, você tá bom, vizinha? Então manda um abraço aí pra vizinha que ela vai acompanhar esse vídeo. Um abraço pra vizinha. Agora, o vizinho é o seguinte, só espalha pra todo mundo que o Paulo e a Maria estão curtindo as férias aqui em Guarapari. Sempre vem em Guarapari? Sempre. O que você acha do canal? Excelente. Gosta do canal, tá bom? Muito obrigado, tá bom? Pode continuar o passeio de vocês aí, ó. Tá vendo? A gente vem aqui, faz a gravação e acaba apresentando para vocês inscritos aqui do canal. Isso aí que fortalece o nosso canal. Por isso, se inscreva, comenta, curte. Obrigado, gente, pelo carinho.